Ê, moçada, deu ruim pra mim, hein? Olha o pneu. Dá uma olhada. Furou, rapaz. Que azar, hein? Ó. Pneuzão velho não aguentou, não. Não sei o que que provocou isso aí, viu? Vazou tudo a água já. Ó. Tirei ele de canto aqui, eu tava carregando ali. Operador, eu vi que ele começou a dar umas tremer demais. O operador já deu sinal pra mim. Já encostei. Agora vamos esperar aí. Olha lá. Vamos esperar aí ver o que eles vai arrumar aí, trazer outro, colocar um pneu novo ali. Vamos ficar na guarda aí. Isso aí acontece, né? Olha lá, ó. O trator começou a carregar no meu lugar já. Aí eu fartava pouco pra encher o de trás, depois ia pro da frente. Aí furou. Deu ruim. Deu ruim. Aí, ó. Pneuzão furado. Esperar arrumar, né? Fazer o quê? Aí, moçada, o que causou, ó? Furo, ó. O pneu é cheio de água, ó. Aí ele furou e esgotou toda a água. Aí murchou. Ó. Encheu aí, mas vai esgotar de novo. Tá vendo? O que será? É, galera, aproveitar aqui que nós tá aguardando aqui o outro trator tá carregando ali, tá aguardando. Aproveitar aqui para mandar um abraço. Mandar um abraço aí pra um amigão meu aí. Seguidor do YouTube aí. Rapaz, menino, gente boa. Ele mora no sítio. Lá em sítio Anassi. A cidade dele é Goianinha. RN, Rio Grande do Norte. É o Leonardo Guedes. Abração aí, Leonardo Guedes. Tamo junto, irmão. Segue nós aí. Deixa o joinha, compartilha os vídeos. Beleza? Comenta aí. Querer saber aí da colheita mecanizada, manda pra nós aí, beleza? Um grande abraço então pro meu amigo Leonardo Guedes, no sítio Anassi, em Goianinha, Rio Grande do Norte. Tamo junto, irmão. É nóis. Fala, minha rapaziadinha do YouTube. Beleza com vocês, meus amigos? Hoje eu vou estar apresentando um tratorzinho bruto pra vocês aqui hoje, hein? O 8345. Esse aqui é o da John Deere, da linha R. O bicho tem pressão, galerinha. Eu vou mostrar ali por dentro ali o interno dele. Beleza, rapaziada? Vai vendo a carinha de bruto do bichão. Aqui tem peso com força, hein? É, rapaziadinha, quem não é inscrito, se inscreve no canal aí, deixa o seu like. Fortalece nós aí, galerinha. Fortalece no like, hein? Eu sempre tá trazendo vídeos novos aí pra vocês, hein? Beleza? Mostrar a parte de trás aqui. Tudo preparado ali para um reboque. Ó. Tem pressão com força, hein? Pneuzão dele da grossura. Ele tem uma altura para falar para você, hein? Lastreadão de peso. Isso aí, rapaziadinha. Vamos lá dar uma olhadinha aí no, na parte interna dele.
É, galerinha, essa aqui é a parte interna dele. Tem bastante espaço. As funções dele. E esse, para movimentar esse botão, é só esse cambinho aqui, ó. Vai para frente. Puxou ele para cá, ele vai para frente. Aqui é mais marcha. E aqui é menos marcha. Vamos dar uma meia chave aqui. Chave de ignição aqui na lateral. Aqui é os comandos dele, ó, os painel. Mostra velocidade, combustível, nível de óleo, de nível da água, né? Aqui é o a rotação na parte de cima, o quilômetro por hora na parte de baixo. Esse tratorzinho aqui é para mostrar se tá, se tá ligado a tração aqui, ó. Se tá desligado, automático. Bloqueio. Uma coisinha simples, galera. Tem o computadorzinho dele. Aqui você faz tudo aqui, ó. Aqui, todas as linhas que estão aqui, ó. É o plantio que tá aqui do lado aqui, ó. Tá tudo aqui, ó, as ruas aqui, ó. Tá configurado aqui como um subsolo. Certinho. Mas tem tudo, ó. Orientação, trocar de pista. Dá uma olhadinha aqui no menu. Olha lá, você liga as luzes do trator, tudo. O engate. Até a música você controla tudo aqui, ó. Suspensão, transmissão, telefone pra você fazer chamada. E aqui é o controle dele de a usina. Controla ele de lá, né? Sabe tudo que tá acontecendo. Se ele tá ligado, se tá desligado, se tá andando. É tudo rastreado. Aqui é a parte do rádio. As saídas de ar. O que mais tem aqui é a saída de ar, velho. E bruto, hein? Aí a telona pra trás aqui, ó, pra reboque. 245 cavalos é pressão, hein, rapaziada. Vou dar uma ligadinha aqui agora pra mostrar pra vocês, né? E aí você pega e coloca no pezinho aqui, ó. Colocou no pezinho e já era. Beleza, rapaziadinha? Esse aí foi o vídeo do João Dirzão, 345 cavalos. Beleza? Qualquer coisa mais... Se quiser mais vídeos específicos aí, vocês mandam pra mim no comentário aí que eu faço pra vocês, galera. Beleza? Tamo junto aí, se inscreve no canal aí. Deixa o seu like, não vai se esquecer de deixar o like, galerinha. Se inscreve aí que já tem próximo vídeo aí pra nós, hein. Beleza? Forte abraço aí. Também a gente tem ali embaixo ali, ó. Você pisa aqui ali. Ele já vem com a direção aqui na mão aqui, ó. Aí já era. Tem outra aqui também pra você puxar, pra você inclinar ela. Os farol você liga aqui. Pra limpar o vidro. Buzina. Luz aí, ó. Tem tudo informando aqui do lado aqui, ó. Dele. E vamos ligar o brutão, né? Então, galerinha, esse aqui é o acelerador, ó. Barulho desse trator, cara, que coisa bonita. Olha a turbina dele, vamos ver se vai dar pra ouvir aí, ó. Esse
GPS, ó, RTKX. Poça dando certinho, ó, a torre cheia. E é isso aí, rapaziada. Ó o meninão ali, ó. Aqui acelera, aqui vai esse tiro aqui, ó. Se puxar pra trás ele dá ré, ó. Freio aqui. Se empurrar tudo pra cima e apertar aqui, vai pra frente. O tiro aqui é neutro. É o roquinho do bichinho. Isso aí, rapaziada.